Olá, turma do quinto ano A, quinto ano B, tudo beleza? Então, está aqui o professor João Gimenez, Ciências, mais uma aula. Dessa vez será uma avaliação, tá, de ciências. Eu vou explicar questão por questão, tá bom? Porque eu quero que vocês realmente entendam, tá? Eu não quero só passar um vídeo, só dar uma aula no Zoom. Eu quero que vocês realmente adquiram e absorvam esse conhecimento, tá bom? Então eu vou explicar cada questão que vai cair na prova, tá? Vai ter bastante tempo para você responder, não precisa fazer nada correndo, tá? Não faça as coisas com pressa para acabar logo, para querer jogar ou fazer uma outra coisa, tá bom? Faça com calma, faça bem feito. Ah, eu não entendi essa questão, fala com o tio João, tá bom? Então, faça uma coisa bem feita, bem elaborada, porque eu tenho certeza que você vai se dar muito bem nessa prova, tá? Essa prova é a prova de julho, tá? Lembrando que 99% já mandaram a prova de junho. Então, essa aí já é a prova de julho, que nós vamos fechar o segundo bimestre. Beleza? Então, vamos lá. Presta atenção nas questões. Tem mais uma informação aqui no próximo slide, ó. Avaliação de ciências. Então, tá lá, ó. Serão seis questões relacionados ao conteúdo do segundo bimestre, tá? Momento importante para o educando expor todo o seu conhecimento adquirido. Então, como você vai expor esse conhecimento? Através das respostas, tá? Você pode juntar partes do livro, mas você também pode colocar o seu pensamento sobre aquele assunto, tá bom? Aí coloquei algumas imagens aí do sistema circulatório, sistema nervoso, sistema esquelético, sistema respiratório, sistema digestório e o sistema muscular, tá? Todos esses sistemas, vocês sabem que é uma engrenagem para fazer que o nosso corpo esteja com a saúde perfeita, tá bom? Preparados para essa prova? Então, vamos lá para a questão número 1. Olha só, questão número 1. Facilmente, ela estará na página 4 do livrinho de vocês. E ela diz: descreva sobre o coração. Então, você vai lá, onde está falando sobre o coração, vai falar a função dele, tá? De impulsionar sangue com oxigênio para as partes do corpo e trazer o gás carbônico para ele, bororó. E depois, eu pedi para você desenhar dois átrios e dois ventrículos. Olha que coincidência, ele está aí do lado, tá? Nosso coração, ele tem dois átrios na parte de cima do coração e dois ventrículos na parte de baixo, tá? Lembrando que o coraçãozinho nosso, um lado dele é só sangue rico em oxigênio e o outro lado só sangue com gás carbônico, tá? Então, esse átrio e esse ventrículo, você pode pesquisar que no livro de vocês também tem, tá? Se quiser fazer avaliação olhando aqui no slide também, você vai se dar bem. Beleza? Explica primeiro a função do coração, depois você vai fazer o desenho mostrando onde está o átrio e onde está o ventrículo, tá? Direito e esquerdo. Fechou? Tranquilo, né? A próxima, ó. O que são capilares? Opa! Capilares, você vai ter que lembrar da parte de veias, artérias e capilares. Página 6 do livrinho de vocês, tá? Então, vocês sabem lá que nós já vimos que as artérias são mais grossas, tá? E porque é o sangue que sai do coração. Depois tem a parte das veias, que é o sangue que vai vem de todo o corpo em direção ao coração e eles se ramificam igual eu fiz no desenho ali, ó. As veias, que tá ali em azul. Ó, deixa o tio João pegar aqui. Ó. As veias, tá aqui azul. Aqui tá a artéria. E eles se ramificam nos capilares, tá? Aí os capilares, o que que eles vão fazer? Eles vão fazer a troca entre o sangue e o tecido. Opa, oh, deixa que isso aí vocês vão responder, tá bom? Então, coisa simples, sai lá no livrinho de vocês, tá? Onde está a parte de capilares, veias, artérias e capilares, você vai colocar a função dos capilares, beleza? Próxima pergunta, ó. Essa, o tio João quis fazer uma coisa diferente nessa pergunta, ó. As doenças do sistema cardiovascular. Lá na página 11 do livro de vocês,
Lá tem as doenças: derrame, infarto, hipertensão, sopro no coração, arritmia, anemia, leucemia, aterosclerose. Então, tem várias doenças lá. O que que eu coloquei na pergunta? Escolha uma doença do sistema cardiovascular e pesquise sobre, tá? Então, isso aí vai ficar a critério de vocês sobre qual delas você quer falar. Ah, professor, eu quis falar sobre o derrame. Tudo bem. Coloca lá, derrame, e explica a consequência que faz no corpo da pessoa, tá? Ah, eu vou falar sobre infarto, anemia, leucemia. Não, tio João, não importa, tá? Então você vai escolher uma doença cardiovascular e vai explicar sobre ela, tá bom? Tranquilo, isso aí é fácil. Quarta questão, ó. Formule uma explicação sobre o encéfalo e suas partes. Quando fala o encéfalo, como nós já vimos nas outras aulas, vocês sabem que ele é dividido em três partes, tá? Isso aí do encéfalo, lá na página 20 do livrinho, tá lá qual é a função do encéfalo, tá? As três partes que ele se subdivide lá, cérebro, cerebelo e tronco encefálico, você vai falar sobre essas partes que lá está, tá? Coisa também não. Nada demais. Então, você vai colocar o encéfalo, ele é dividido em três partes, aí a função de cada parte e fechou, tá bom? Então, a imagem aí foi apenas uma ilustração. A quinta questão, ó. Estímulos do ambiente são captados pelos sentidos. Descreva sobre a visão. Então, você apenas escreverá sobre a visão, tá? Os outros sentidos lá, tato, paladar, olfato, isso aí não precisa, tá? Que está escrito ali no slide, ó. Temos incríveis cinco sentidos. Realmente, são incríveis, tá? Você conseguir, através do tato, você conseguir saber, às vezes você sabe o que você pegou sem mesmo, sem ao menos ter olhado, tá? Isso é uma percepção incrível, tá? Porque você pode pegar uma coisa de olho fechado. E através do tato, as terminações nervosas vai até o cérebro e o cérebro vai interpretar aquilo que você está pegando naquele momento, tá? Da mesma forma, é o olfato, você sente o cheiro e o cérebro interpreta aquele cheiro, você consegue ouvir também, tá? Sobre audição, visão. Isso aí, quando falar sobre os sentidos, que a questão está na página 24, tá? Sobre os cinco sentidos. Então, são estímulos captados que o cérebro fazem a tradução, tá? Então, tá lá, visão, olfato, gustação, audição e tato. Só que você vai apenas falar sobre a visão, tá? Então, a resposta que o tio João quer nessa questão é apenas sobre a visão e a sua função, tá? Não vou falar aqui porque lá no livro tem, tá? Mas não deixe de colocar lá que a imagem chega de ponta cabeça, depois o cérebro faz a interpretação e faz com que essa imagem seja colocada na no na forma correta, tá? Lá na parte da retina, vocês vão falar sobre os bastonetes, tá bom? Isso tem tudo lá na parte da visão. Certinho? Então vamos para a última pergunta, tá? Sexta pergunta. Lá no Tec Educar, só lembrando, tá? Essa avaliação também estará no Tec Educar, tá? Então, amanhã, quando vocês acordarem, assistir esse vídeo aqui, e você for lá no Tec Educar, a provinha já estará lá com essas mesmas perguntas, tá? Só que não vai ter essa explicação que tem aí no vídeo. Então, vocês farão essa avaliação lá no Caderno de Ciências, faz bem feitinho, com calma, sem pressa. Depois pega o celularzinho, bate uma fotinha e manda para o tio João, tá bom? Se quiser colocar um coraçãozinho no final, pode colocar também. Ótimo, ó. O hormônio do crescimento, GH, produzido pela hipófise, tem qual função? Olha que coisa interessantíssima. Ó. Então deixa o tio João pegar aqui. Ó. Essa coisinha minúscula aqui é o que isso aqui? É a hipófise. A hipófise, ela libera esse hormônio do crescimento, hormônio GH. Esse hormônio, em doses corretas, faz com que você cresça normalmente, tenha uma estatura
normal de acordo com a sua hereditariedade, tá? Se tem pai e mãe alto, provavelmente você vai ser mais alto. Se os pais são mais baixos, você será mais baixo. Isso aí, tudo normal. O que pode acontecer desse hormônio do crescimento, que é o que eu quero saber, lá na página 30 do livro, pode acontecer desse hormônio ele ser secretado de forma exagerada, tá? Isso aí pode causar um problema chamado de gigantismo, tá? E se ele for em dose não o suficiente, dose mínima ou menos do que o mínimo, aí pode acontecer o nanismo, tá? Então você vai falar sobre o gigantismo e sobre o nanismo, tá? E aí você vai falar que esses hormônios fazem com que nós possamos ir crescendo, tá? O corpo vai modificando, isso aí tudo tem lá na página 30 do livrinho de vocês, tá bom? Então a provinha tá aí, seis questões que nós já comentamos. Sei que para vocês não terá dificuldade, tá? Tá fácil de responder. O nosso livrinho, nós já tivemos aula de revisão sobre esse assunto, já tivemos uma aula só sobre esse assunto, tá? Exercícios lá no Tecnucar sobre esse assunto, tá? Algumas questões da prova. Então, provinha boa para fazer. Faça com calma, confie em vocês, tá? E aí, me manda essa fotinha até dia 4 de agosto, tem bastante tempo, então não tem como não tirar uma nota boa, ou não fazer, ou fingir que esqueceu, tá? Porque não precisa disso, tá? Nesse momento, nós temos que um ajudar o outro, tá? Não podemos esse negócio de um querer enganar o outro, beleza? Então, confio em vocês. Um grande beijo do tio João. Fique com Deus e logo, logo estaremos todos juntos, tá? Mas todo mundo de máscara, todo mundo separadinho, 1,5 metro longe para não correr nenhum tipo de perigo, tá bom? Tchau, galera. Um abraço. Qualquer dúvida, fala comigo. Tchau, tchau.